Vai falar não, meu? Gente, eu sou a Luísa. Aqui a fogueira já apagou. Aqui é um A fogueira, ó. O que a gente tirou da fogueira? Isso daqui. Batata. Vai experimentar? Sim. Então experimenta, vê se tá boa. Olha o pedacinho ali. E aí? Tá uma delícia. Tá uma delícia? Dá tchau, pessoal. Dá.